Vinde, Espírito Santo, enchei e fazei transbordar do meu coração a vossa presença e mergulha-me no mais profundo da palavra do Filho de Deus humanado, nosso Senhor Jesus Cristo, que nos é trazido em seu Evangelho por São Lucas, capítulo 1, dos versos 26 a 38. Naquele tempo, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galileia chamada Nazaré, a uma virgem prometida em casamento a um homem chamado José. Ele era descendente de Davi e o nome da virgem era Maria. O anjo entrou onde ela estava e disse: alegra-te, cheia de graça, o Senhor está contigo. Maria ficou perturbada com essas palavras e começou a pensar qual seria o significado da saudação. O anjo então disse-lhe: não tenhas medo, Maria, porque encontraste graça diante de Deus. Eis que conceberás e darás à luz a um filho, a quem porás o nome de Jesus. Ele será grande, será chamado Filho do Altíssimo, e o Senhor Deus lhe dará o trono de seu pai Davi. Ele reinará para sempre sobre os descendentes de Jacó, e o seu reino não terá fim. Maria perguntou ao anjo: como acontecerá isso, se eu não conheço homem algum? O anjo respondeu: o Espírito virá sobre ti, e o poder do Altíssimo te cobrirá com sua sombra. Por isso, o menino que vai nascer será chamado Santo, Filho de Deus. Também Isabel, tua parenta, concebeu um filho na velhice. Este já é o sexto mês daquela que era considerada estéril, porque para Deus nada é impossível. Maria então disse: eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. E o anjo retirou-se. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. A palavra hoje nos diz: para Deus nada é impossível. E quantas vezes temos dificuldade de aceitar e viver e esperar o impossível de Deus? Porque nós muitas vezes medimos o impossível de Deus com o nosso impossível. Tantas coisas em nossa vida, tantos desejos, tantas situações são impossíveis para a nossa capacidade, para a nossa condição humana. E medimos o impossível de Deus pelos nossos impossíveis. Veja que Deus, neste texto que nos é já tão conhecido, quer dizer: o impossível me pertence. E eu quero, eu desejo a tua permissão para fazer o impossível na tua vida. Porque quando o anjo leva o convite para Maria,
ela entende o impossível, mas acolhe o impossível quando diz: eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Maria aceitou o impossível de Deus. E veja que o Evangelho diz: neste momento, quando ele obtém a resposta de Maria, o anjo retirou-se. Assim como ele desceu para trazer o convite, retirou-se, voltando para levar a resposta. E certamente, agora, Deus está enviando o seu anjo para nos trazer seus convites, suas propostas, seu desejo. E o anjo aguarda a nossa resposta. Mesmo que nos pareça distante, impossível, ou tantas coisas da nossa limitação, o anjo aguarda a nossa resposta. Que também nós, pela intercessão de Maria, possamos aprender a dar esta mesma resposta. Eis aqui os teus servos, Senhor. Eis aqui um coração que deseja que seja feita a tua vontade nele. Porque o nosso anjo da guarda sempre espera a nossa resposta para retorná-la às mãos de Deus. Porque das mãos de Deus trouxe os convites. Que nós possamos deixar de termos uma vida considerada estéril, para ser uma vida frutuosa, cheia de vida, cheia de bênção, cheia de paz, de alegria. Por isso, coloquemos nossa resposta nas mãos do nosso anjo da guarda, para que hoje, com toda alegria, ele possa levar o nosso sim a Deus. Que se cumpra em nós a vontade de Deus. Amém.